Enfim. Olha as salsichas. A salsicha vermelha. Vou olhar a salsicha vermelha. Você, a galinha me vê legais. Assistindo esse. Quando no porta da galinha. Vamos. Esse umas finos. Ele brinca com vocês. Em casinha vocês. Isso. Chega. Você se ajuda. Manda na minha mão. As salsichas. Ele. Você. Ele é um vermelho. Vai. A salsicha é vermelho. Vai ajudar. Sim, açúcar. Um pito da galinha. Da galinheira. Esse qual é a galinha? Você se gosta de salsicha? Nessa de. Essa galinha é bem legal assistir. O boi é essa salsicha. Esse salsicha é muito amigo. Tem que brincar com ele. Está meio sorrindo na salsicha. Olha a salsicheira. Olá, salsicha vermelha, baby. Olá, salsicha. Eu vou brincar mais um pouco de da boné. Quem é essa boné? Isso! Qual é? Esse, muitas ratas. É bem legal esse mundo. Ele chegou assim. Olá, guinha. Vamos achar esses são brincar. Com eles vocês. Vai brincar? Os galinhas foi no legal. Um pintinho vai esconder esse mistério. Um pintinho nas galinhas. Olha, é o pintinho. Neanda. Ah, é fofo. Vamos ter um bebê no salsicha. Bebê salsicha. Obrigado, pequena salsicha. Aí o xixi ajuda. Um bebê parece. Vai chegar esse outro também. Obrigado. No bode vermelho. No site www.